Mato Grosso vai conhecer a corrupção que acontece em Cuiabá. O alerta é da deputada Janaína Riva sobre a disputa para o governo estadual, tendo de um lado o governador Mauro Mendes, candidato à reeleição, e de outro a primeira-dama de Cuiabá, Márcia Pinheiro. A campanha, ao contrário do que já andaram dizendo por aí, não deverá ser assim de tão alto nível. Aliás, isso não surpreende, porque os candidatos sempre colocam o dedo na ferida no ponto fraco do concorrente. A deputada, que é do MDB, afirma que o prefeito será o maior cabo eleitoral de Mauro Mendes, por causa dos escândalos na área da saúde e até com o afastamento de Emanuel Pinheiro da prefeitura por decisão judicial durante quase 40 dias, acusado de criar um cabidão de empregos para comprar apoio político de vereadores. Isso sem falar naquele escândalo do dinheiro no paletó. A primeira-dama da capital foi escolhida pelo marido para ser a candidata pela Federação dos Partidos de Esquerda para enfrentar Mauro Mendes. O prefeito até ameaçou entrar na disputa, mas voltou atrás e preferiu não renunciar ao cargo. A intenção do grupo de oposição é apontar os erros da administração atual. E o principal deles é que não governa para os pobres, olhando só para os ricos. Mas é preciso lembrar que o candidato ao Senado pela Federação, Nery Geller, é o porta-voz dos bilionários barões do agronegócio, que ajudaram, aliás, na construção da aliança com Lula. Emanuel Pinheiro articula agora com o objetivo de trazer a Cuiabá o candidato do PT à presidência da República para o lançamento da candidatura da esposa ao governo do Estado. Não é difícil imaginar que irão tentar, né? Os adversários irão tentar ligar a corrupção na capital com o Mensalão e o Petrolão, que marcou a época, a era do PT. Só que, do outro lado, não vão poder exagerar muito. É que o sogro da deputada Janaína Riva, o senador Wellington Fagundes, hoje com Jair Bolsonaro, foi muito ligado aos petistas. E campanha é bom por causa disso. Aquilo que tentam deixar bem escondido acaba aparecendo em cima do telhado. E olha, quase sempre é um teto de vidro.